Pardon me and my tone. You can't step to my throne. They ain't working like me. I did this on my own. You asking where we been, huh? I don't know where to begin, huh? All this dirt on my skin. Na moral, ó, fui colocar direto, caguei a recepção inteira, mas aí, mandei logo um funilzinho, logo com uma ficha de treino de alguém. I just came here to win. I'm more than a man, I'm a monster. Somebody call the pastor, doctor. I got a sixth sense for imposters. So now I'm coming for the whole roster. Caralho, o maluco é brabo. Porra. It's not a game, why you playing with me? You could double back, lose track, try and hang with me. It must be in my veins. Something you can't tame, cause I break these chains. Can't control me. I got the power. I got the keys. Cause I break these chains. They try to hold. Salve, salve galera, seja muito bem-vindo ao meu canal, Walter aqui na área. Se você tá chegando agora, seja muito bem-vindo, tá? Não se esqueça de se inscrever no canal, curtir esse vídeo que você fortalece muito o canal pra você acompanhar os vídeos que eu vou estar trazendo. Seguinte, fiz um pedido de um silicone. Pra que que ele serve? Que a gente, pra que que eu uso, né? Ele aqui na academia. A gente usa tanto pra parte das esteiras, pra passar embaixo da aluna dela. Pra, por exemplo, ela tá correndo melhor. Até porque se ela não tiver bem lubrificada, acaba forçando muito o motor e pode acontecer de danificar, né? E a gente também usa aqui, ó, nessas paradas aqui dos aparelhos também, pra correr melhor, enfim, a pessoa conseguir fazer, né, o treino com mais eficácia. Enfim, é ruim, né? Você tá treinando na máquina e a máquina tá travando. E galera, vocês lembram, né, que eu arrumei as esteiras recentemente. Arrumei 3 esteiras. Só que do nada, uma das esteiras, ela parou de funcionar. O pior é que foi no mesmo dia. Aliás, tipo, o cara veio aqui, ele arrumou ela no sábado, né? Trouxe as peças prontas. E, pô, funcionou normal, tava rodando normal. Quando foi na segunda, tinha uma moça aqui fazendo, ela fez mais ou menos uns 5 minutos, aí de repente a esteira parou. Eu não fiquei, tipo, tentando mexer nela, nem liguei de novo, enfim. Eu só fui lá e tirei da tomada, dei um toque no cara que ficou nessa responsa de arrumar e ele ficou de vir aqui. Na verdade, ele ia vir aqui sábado passado, só que eu tinha saído com a minha irmãzinha, aí acabou que não deu. Aí ele vai vir nesse sábado pra gente tá arrumando e vendo o que tá acontecendo, né? Então é basicamente isso. É, porra, fiquei tipo, a esteira ficou 5 minutos funcionando e parou. Mas a outra, tipo, graças a Deus, tá firmona, não me deixou na mão. Já ajuda, né? Porque até então só tinha só uma esteira, imagina. Somente uma esteira e uma elíptil pra galera fazer aeróbico. E minha mulherada tava, tipo, enchendo o saco, tá ligado? Em relação a isso, eu entendo, porque realmente... Caraca, cadê outra peça aqui da esteira? Porque realmente faz falta e eu tô nessa correria. Quero deixar todas as esteiras funcionando esse mês ainda, né? O quanto antes, porque tá chegando o verão e a galera gosta muito de fazer aeróbico, né? Naquele desespero de chegar no final do ano como na trinca. Então, é fatality. Faltando 3 meses pro final do ano, a academia é lotada. E eu quero deixar tudo redondinho, tudo funcionando pra galera tá usando, enfim. Porque já aconteceu, por exemplo, de chegar a gente aqui só querer só fazer, por exemplo, aeróbico, só querer fazer bicicleta, só querer fazer esteira. E na época eu tava só com a esteira funcionando e a pessoa deixou de treinar por conta disso. Não acreditam? Então, pra você ver a importância, né, de tá deixando essa parte de aeróbico toda funcionando. Porque tem gente que vai pra academia somente pra fazer aeróbico. Não é todo mundo que vem pra academia e quer puxar ferro, entendeu? Tem muita gente que vem só pra fazer um funcionalzinho, fazer, pô, um pouquinho de esteira e já era, né? E a gente tem que atender todo tipo de público, né? Tanto pra galera que gosta de puxar ferro pros ferreiros e pra galera que gosta de fazer aeróbico. E, velho, mano, vocês viram o preço do silicone? R$199, 200 pilas, 5 litros. Aumentou pra cacete, velho. Eu paguei, eu lembro que a última vez que eu comprei isso aqui,
Eu tinha pagado R$ 150. Aí fui ver agora 200 pau. Mas é isso, né? Tudo tá ficando um pouquinho mais caro. E, porra, não tem o que fazer, né? Eu não vou ficar reclamando, mandando mensagem pra Bolsonaro, né? Que a galera, porra. Mano, todo mundo, tio, tá passando um veneno. Só que ficar reclamando, ficar chorando, não vai adiantar de porra nenhuma. O jeito é a gente se adaptar a isso, que a gente não vai se adaptar. O mundo não vai se adaptar a gente, né? A gente que vai se adaptar ao mundo. Então a gente saber lidar com isso, né? Trampar mais, fazer mais grana pra poder estar fazendo as coisas. Mas que é foda, realmente é foda. Então é isso, galera. Tamo aí na luta. Todos os dias aí, graças a Deus. Pra tá podendo deixar a academia mais confortável, mais bonita. Tô esperando aqui o pack deck chegar, que o rapaz ficou de arrumar. Tá até marquinha do pack deck aqui certinho. Ele ficou de arrumar o pack deck, o desenvolvimento de ombro. Parece que ele vai trazer essa semana ainda. Tô ansioso, quero ver como que vai ficar a máquina. Inclusive vou fazer um vídeo mostrando pra vocês. Fechou como que ficou, né? A biomecânica da máquina, enfim, está rodando certinho, porque é uma máquina que faz muita falta. Só o fato de, por exemplo, eu ter arrumado o leg press, né? Porque só tinha só um leg. Eu ter arrumado outro já salva muito, porque não fica aquela galera tipo parada esperando o aparelho. Sempre a galera tá sempre se movimentando. Pô, não tem aquele leg, mas tem o outro, entendeu? Mesma coisa no pra parte aeróbica. Pô, arrumei aqui o elíptico, salvou demais, porque a mulherada às vezes ficava esperando, agora não, já tá rodando, enfim. E é isso, aos pouquinhos a gente vai arrumando, vai levantando a academia. E é isso, galera. Agora eu vou nessa aqui, vou mandar um treininho, hoje é peito, vou mandar um peito e tríceps, daquele jeito. E tamo junto, tá, galera? Valeu todo mundo que tá fortalecendo, não se esqueça de se inscrever no canal, curtir esse vídeo. É nóis e até a próxima, hein? Falou!